rapper Dundum, integrante do Facção Central, um dos maiores grupos de rap do Brasil, morreu aos 54 anos nesta sexta-feira, 12 de maio. A informação foi confirmada pelo ex-integrante do grupo, Eduardo Tadeu, nas redes sociais. Segundo o grupo, mais informações sobre o velório e o sepultamento serão divulgadas em breve. No dia 6 de abril, Dundum sofreu um AVC, acidente vascular cerebral. Desde então, o estado de saúde do rapper se tornou cada vez mais grave. Há uma semana, a página oficial do Facção Central publicou uma nota informando que Dundum estava sedado e sendo monitorado por uma equipe médica. O Facção Central foi criado em 1989 na região central de São Paulo. Os integrantes cantavam rimas marcadas pelo protesto contra a fome, violência policial e a vida nas favelas.